tu não sabe a especialidade especial que eu tô de receber você aqui no meu bar, no bar do Gogó. Ah, muito bom estar com você. Assim tá bom demais, né, Gogó? Bar do Gogó. Isso aqui não tem nada pra beber, parece festa de crente isso aqui, pelo amor de Deus. Uma cerveja sem álcool aqui, né? Ah, né? Pois é. Você é um camarada que tá todo dia com um cavaquinho na mão. Eu conheço você desde 1999. Isso aqui é o Birico Tico, né? Ah, Birico Tico é meu fechamento. Fica à vontade, fica à vontade, é o meu trabalho. Tá certo, isso aí. Tá certo, isso aí. Aí, ó. Valeu, você... valeu. Maravilha. Aí, você conhece desde 1999, né? No programa do Wagner Monte, lembra? Quem pode crer, pode crer. Isso. Tá boa, tá boa. Essa parte ele falou. Fala o seguinte. Ele botou a boca aqui, bebe desse lado. Que ele fez coisa errada ontem, entendeu? Tem quanto tempo que você tá no pagode? Você falou assim, eu vou viver de pagode, eu vou partir pra cima no cavaquinho. Eu lembro que quando eu fui a primeira vez no Cacique de Ramos, eu tinha 7 anos pra 8 anos. No meu bairro, na Abolição. Quem da plateia conhece a Abolição aí? Então, quem é com essa Abolição é a Zona Sul do Rio de Janeiro. É entre o Meia e o Leblon. Tem mais alguém na tua família? Alguém que gosta de um pagode, gosta de uma música, uma melodia? Ah, tem sim. Tem o meu pai, Biravaí, que você teve o prazer de conhecer, né? Seu Biravaí. Birão, que é seu fã 0001. Uhum. Mandar até um beijão pra ele. Né? É, ele é, conforme você diz, ele é teu frechamento. É meu fechamento. Aí tem o meu irmão, o Bigode, que é do Olosson. Aí tem também a minha tia, Elza Soares. Ah, é? Filho, tu tem quantos filhos? Tenho 4 filhos. Pô, então é cada enxadada uma minhoca, né, irmão? Quer só isso aqui ou quer que traz alguma coisa? Não, tá bom, ô, tá dona bom, Carlos, tá bom. Traz aqui qualquer coisa. A pele tá boa. Mim, você come de tudo, né, irmão? Literalmente. É muito bom. E você, por exemplo, assim, você é um cara que tem muitas melodias, você, né, caneta direto ali, coisa e tal. A inspiração, como é que vem a inspiração? Assim, vem do nada? É só dever o dinheiro do cara da editora. Ah! A inspiração vem na hora. Olha lá, olha lá, sabe quem é aquele lá, ó? Aquele lá é o Fofão. Fofão é um camarada também que ele vê uns negócios na cabeça dele, ele tem uns pensamentos. Ô, Fofão, fala aí a inspiração musical. Onde é que vem, mais ou menos? No aeroporto já aconteceu várias vezes. Tá ali esperando pra embarcar, a imaginação voa antes, né? Então faz o seguinte, toca uma pra arrepiar, eu quero ver. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Eu vou varrendo, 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 vou varrendo. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Diga onde você vai, eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Até de manhã. Todo mundo na plateia, vai. Na dança da bruxinha, dança preta, dança loura. Na dança da bruxinha, dança preta, dança loura. Agora todo mundo na dancinha da vassoura. Agora todo mundo na dança. Vai, Gogó, assim, vai. Uau! Aí, beleza. Agora você, o camarada, como é que fala assim? Você morou no estrangeiro, né, irmão? Graças a Deus, né? Tinha que buscar um qualquer em qualquer lugar. As contas não param de chegar, né? E aonde você morou? Eu morei no Japão. Morou no Japão? Morei. Ih, tu comia de pauzinho, é? Aqui, é aqui, ó. Besteira. Eu tô falando outra coisa. Eu como direitinho de pauzinho. Agora, já que a gente tá falando de idioma, eu vou chamar um assistente aqui, um estagiário, que ele é poliglota. Chega aí, Escovinha! Bom. É o que é, pá? É o que é? Por que grita assim? Não precisa gritar. Até tu falou que era poliglota. Olha, se tem uma coisa mesmo que eu sou... É isso aí mesmo que você falou. Já que você domina línguas, faz aí como se estivesse brigando com alguém em espanhol. Fala pra ele aqui. Aqui. Ah! Me apalo de caraca, de merda. Ola, ola, na dancinha da vassoura. Em coreano. Ah, tá. Sei que há.
Você quica aqui com a boca aqui. Ah, que isso.